estou em 14º sujeito Rock Sessions. Felipe Motherfucker Sirens. Oi, tio. Que música você vai fazer agora? Vou tocar a música do Michael Jackson. Ah, tô ligado. Aquele cara que era branco, ficou preto, acabou virando cinza. Sendo mal like a beauty queen from moving scene. Sendo mal, don't mean, do you mean I am the one? From the dance on the floor and around. Baby, I am the one. Felipe, você tá aqui no. Você acabou de participar do 14º. 14º, não é bom pra caralho, né? 14º Sessions aqui em São Miguel. Que eu falo que é Las Vegas, né? Por ter tanta variedade. É o lugar onde tem os melhores músicos do Brasil, é São Miguel, sem dúvida. Ela partiu, partiu e nunca mais voltou. Ela sumiu, sumiu e nunca mais voltou. Ela partiu, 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 e nunca mais voltou. Um homem na estrada recomeça a sua vida, sua finalidade, a sua liberdade. Que foi perdida, subtraída, e quer provar a si mesmo que realmente mudou, que se recuperou e quer viver em paz. Não olha para trás, dizer ao crime nunca mais, pois sua infância não foi um mar de rosas, não. Da Febem, lembranças dolorosas então. Sim, ganha dinheiro, fica rico, enfim. Muitos morreram sim, sonhando alto assim. Me digam quem é feliz, quem não se desespera vendo nascer seu filho no berço da miséria. Um lugar onde só tinham como atração o bar e o cadupré pra se tomar a benção. Esse é o palco da história que por mim será contada. O homem na estrada. E nunca mais essa foi cancelado, indiretamente, né? Deus. Cara, eu vim nas, acho que nas 5 ou 6 primeiras que teve aqui, Sessions, quando era lá em cima ainda, no estúdio, agora desceu. Cara, São Miguel é um antro de músico, de artista, né? Então é um lugar legal, porque você vem fazer um negócio numa segunda-feira e lota. É um diferencial da porra, porque tem gente que tá tentando lotar bar no sábado e não lota. E a gente lota aqui. Eu acho legal porque tem muita participação, é uma coisa muito interativa mesmo. Tipo, hoje participou o Perdigão, participou comigo, o Arthur, o Renato, a guria, que eu não sei o nome também, uma galera, cara, um monte de gente daqui que veio pra assistir e que acaba participando do rolê. Então, fora as músicas sérias que a gente faz bastante brincadeira também, o que dá uma interatividade legal. E é uma coisa pra família inteira aqui, né? Pode vir que vem criança, de criança as pessoas muito velhas, tipo o Arthur, que tem 120 anos. É o professor, né? Também, que é o professor, cara. E São Miguel é um antro de músicos, cara. Eu acho que São Miguel tem a melhor cartela de músicos por metro quadrado. Porque as pessoas não sabem, mas a maioria das bandas, as bandas que tocam nos outros lugares, tem músicos aqui, tipo, encostado. O Kiss Cover Brasil que eu faço tem, a Fever Aerosmith tem muita gente que é daqui, Metallica Bass Tribute tem gente que é daqui, a Rock Machine tem o Silvinho que é daqui também, o Arthur falando com a Cotton agora também, o Arthur fez BG's um bom tempo. Grande parte dos músicos bons vieram de São Miguel. E São Miguel acho que tá crescendo cada vez mais. E o Sessions ajuda pra caralho isso aí também. O que é bom. Parabéns tudo. Aozinho. Tocar cozinho é a melhor coisa do mundo. Toque cozinho. Toque cozinho quanto você quiser. Porque... Black, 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 no more.